Dá só uma prova, você tá sentindo de matar. Que usa? É assim, Felipe, ó, aí, ó. Ei, que dia que você tacou o livro dela? Olha lá. Isso aqui? Vai, Felipe, pega o negócio aí. Você bota minha prova. Volta pro bolo. Não, é prova não, pra ter vergonha. Deixa eu ver, coloca aí. Você quer colocar minha prova? Vai. Porque ele é lindo! Vocês não têm noção? Lindo! Vai, arrombado. Eu tirei 5. Não, isso é com orgulho. Dá até um zoom, dá um zoom. Dá até um zoom. Atenção, eu tô com mais na frente. Por favor, dá licença. Por favor, dá licença, por favor. Por favor, quero Vai, ao contrário, coloca isso mais na frente dela. É pior, vai. Coloca lá, não desce, não desce. Aí, vai cair, ó. Calma aí.